Eu acho que vocês não sabem o squeaky de mostrar isso sem falar aqui. Você não conhece o senpai? Ele faz isso. Então vamos desbloquear o squeaky que eu não desbloqueei. Vamos lá desbloquear. Diferente disso de não vai dar certo na página de você tem que ser do de tem isso, então vamos ver se vai dar certo. Esse foi o vídeo no canal. Espero que você goste.